everyone. We already showed you a video with rooms of the house, but this time around, we're gonna bring you the items in those rooms, okay? So stay tuned, here it goes. Kitchen. Cozinha. Cozinha. Kitchen. Blender. Liquidificador. Liquidificador. Blender. Cabinet. Armário. Armário. Cabinet. Counter. Balcão. Balcão. Counter. Cupboard. Guarda-louça. Guarda-louça. Cupboard. Coffee maker. Cafeteira. Cafeteira. Coffee maker. Juicer. Espremedor de fruta. Espremedor de fruta. Juicer. Dishwasher. Máquina de lavar. Máquina de lavar. Dishwasher. Fridge. Geladeira. Geladeira. Fridge. Freezer. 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 Microwave oven. Micro-ondas. Micro-ondas. Microwave oven. Mixer. Batedeira. Batedeira. Mixer. Oven. Forno. Forno. Oven. Sink. Pia. Pia. Sink. Mesa. Table. Table. Mesa. Toaster. Torradeira. Torradeira. Toaster. Stove. Fogão. Fogão. Stove. Dining room. Copa. Copa. Dining room. Table and chair set. Conjunto de mesa e cadeiras. Conjunto de mesa e cadeiras. Table and chair set. Buffet. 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 Decorative mirror. Espelho decorativo. Espelho decorativo. Decorative mirror. Living room. Sala de estar. Sala de estar. Living room. Couch. Sofa. Sofá. Sofá. Couch. Sofa. Coffee table. Mesa de centro. Mesa de centro. Coffee table. Side table. Mesa lateral. Mesa lateral. Side table. Rug. Tapete. Tapete. Rug. Picture. Quadro. Quadro. Picture. Chandelier. Lustre. Lustre. Chandelier. Bathroom. Banheiro. Banheiro. Bathroom. Sink. Pia. Pia. Sink. Bathtub. Banheira. Banheira. Bathtub. Shower. Chuveiro. Chuveiro. Shower. Toilet. Vaso sanitário. Vaso sanitário. Toilet. Towel. Toalha. Toalha. Towel. Laundry. Lavanderia. Lavanderia. Laundry. Washing machine. Máquina de lavar roupa. Máquina de lavar roupa. Washing machine. Dryer. Secadora. Secadora. Dryer. Laundry cabinet. Armário da área de serviço. Armário de área de serviço. Laundry cabinet. Iron. Ferro. Ferro. Iron. Ironing table. Tábua de passar. Tábua de passar. Ironing table. Hangers. Cabides. Cabides. Hangers. Broom. Vassoura. Vassoura. Broom. Dustpan. Pá de lixo. Pá de lixo. Dustpan. Squeegee. Rodo. Rodo. Squeegee. Duster. Espanador. Espanador. Duster. Mop. Esfregão. Esfregão. Mop. Ladder. Escada. Escada. Ladder.
bedroom. Quarto. Quarto. Bedroom. Single or double bed. Cama de solteiro ou de casal. Cama de solteiro ou de casal. Single or double bed. Nightstand. Criado mudo. Criado mudo. Nightstand. Lampshade. Abajur. Abajur. Lampshade. Bedspread. Colcha. Colcha. Bedspread. Wardrobe or closet. Armário ou closet. Armário ou closet. Wardrobe or closet. Sheet. Lençol. Lençol. Sheet. Pillow. Travesseiro. Travesseiro. Pillow. Pantry. Dispensa. Kitchen utensils. Utensílios de cozinha. Utensílios de cozinha. Kitchen utensils. Groceries. Mantimentos. Mantimentos. Groceries. TV room. Sala de TV. Sala de TV. TV room. Sofa. Couch. Sofá. Sofá. Sofa. Couch. TV set. TV. TV. TV set. TV rack. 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 TV rack. Home theater set. Conjunto de home theater. Conjunto de home theater. Home theater set. Curtains. Cortinas. Cortinas. Curtains. Cushion. Almofada. Almofada. Cushion. Backyard. Quintal. Quintal. Backyard. Garden. Jardim. Jardim. Garden. Playground. Parquinho. Parquinho. Playground. Swimming pool. Piscina. Piscina. Swimming pool. Garage. Garagem. Garagem. Garage. Parking space. Lugar para estacionar. Lugar para estacionar. Parking space. Trash can. Cesto de lixo. Cesto de lixo. Trash can. Gate. Portão. Portão. Gate. Study. Escritório. Escritório. Study. Desks. Escrivaninhas. Escrivaninhas. Desks. Office cabinet. Armário de escritório. Armário de escritório. Office cabinet. Computer. Computador. Computador. Computer. Phone. Telefone. Telefone. Phone. Office chair. Cadeira de escritório. Cadeira de escritório. Office chair. Blind. Persiana. Persiana. Blind. So, this is it. Did you enjoy the video? If you did, please leave your like and don't forget to subscribe. And leave your comments, okay? Bye-bye!